A Malu apareceu nesse vídeo porque sim, apesar de muito snob, ela dá ideia para pobres, né? Filha, a gente vai falar da Sonho. A Sonho é a pobre menina pobre, a herdeira pobre das Kardashians. E aí você veio aqui para dar um apoio moral para ela, né? Balançar esse rabão para tampar minha cara na câmera, pra reivindicar o seu posto de dona do canal. É isso, fez bem. Pra encher minha mesa de pelo, pra roçar a cabeça no microfone. O povo ama, minha filha, ama. Caso você não me conheça, esse foi o seu primeiro vídeo aqui nesse canal, gente, que loucura, tá? Porque eu falo de Kardashian desde que eu me entendo por gente na internet. E hoje a gente vai analisar a festa de aniversário, que é um ritual que a gente tem aqui nesse canal. E a festa de aniversário da criança, desse momento, é da Sonho, filha do Rob com a Black China. É a única criança que carrega o sobrenome Kardashian da família. Porque lá nos Estados Unidos, só o homem leva o nome pra frente. E essa tradição vai morrer na Sonho, porque não acho que o Rob vai ter mais filho. É, eu acho que ele já aposentou, ele já não aparece. Que dirá aparecer pra fazer filho em alguém, né? Pois é, gente, esse aniversário, a gente vê que sim, vai ser uma coisa mais baixa renda, estamos falando da Sonho. Ela que trabalha desde cedo, mas não só isso. Outubro é um mês agitado na família Kardashian. Outubro e novembro, né? Temos muitos escorpianos. Caitlyn Jenner, no dia 28 de outubro. Breno Moreiro, no dia 30 de outubro. Rocky 13, que é o filho da Courtney, com o caveirão Travis, no dia 1º. Sem Sal, dia 3. Mama Cris, dia 5. A Sonho e o Corey, no dia 10. E o Travis, no dia 14. Muito prazer! Eu sou o Breno Moreiro, seu sommelier de tretas gringas de tutorial, que sou arroba Breno Moreiro em todas as redes sociais. Siga todas elas, porque elas fazem parte de um ecossistema. Você automaticamente se torna um cristal e é com o seu brilho que a gente mantém esse ecossistema funcionando. Você vai deixar uma gata triste se você não se inscrever e mandar para uma pessoa, pelo menos, pra gente bater 300 mil aqui nesse canal. Olha aqui, você vai querer deixar a gata sem carinho? Não deu like? Não vou fazer carinho. A gata fica triste. E o guys, a Chloe já pegou essa menina pra criar, né? Os pais desajustadíssimos. Precisava de alguém com mais estrutura, né? E mais dinheiro. Porque assim, a gente sabe que a Sonho, ela não cresceu muito porque os pais não tinham dinheiro pra comprar Mucilon, né? A Sonho, ela é baixinha porque não teve um Neston na vida dela. Então, a Chloe veio pra remediar isso. Eu queria fazer aqui um grande compilado dos aniversários. A Mama Cris deu parabéns dela pra Sonho, mas tiveram vários outros aniversários, como eu citei, né? A Kika, falsa, foi lá representar a família com a Caitlyn. Gente, a Caitlyn, cada dia que passa, tá cada vez pior. A Sem Sal fez aniversário, sempre com essa cara de sonsa, né? A Mama Cris teve o aniversário dela e fizeram pijama com a cara da Mami. Eu não entendi por que que eu não recebi um pijama desse, né? A Sem Sal deve ter interceptado, né? Ciumenta. Não adianta, pode interceptar o pijama de Breno Moreiro, mas o sal você não vai conseguir. A Mama Cris deu parabéns especial pra ela de todos os anos, que é só um copia e cola. Ai, Sonho, nossa dream girl, nossa garota dos sonhos, faz 8 anos hoje. Feliz aniversário para a mais engraçada, gentil, doce, inteligente, forte, confiante, carinhosa, mais preciosa, linda e talentosa neta Sonho. Você é uma parte tão especial do meu coração e a luz das nossas vidas. Mama Cris já tá cobrando os 10% da Sonho? Que eu não sei se vocês sabem, gente. A Sonho desfilou, tá? Ela sim vai ser a modelo que vai dar orgulho pra família. Olha esse catwalk.
Olha a parada, olha o cabelo, o balanço desse cabelo, o face card, enfim. Você me traz tanta alegria ver você crescer e explorar as coisas que ama. Você é tão criativa, uma artista incrível. E seus talentos nunca deixam de me surpreender. Gente, quem é pobre tem que se virar na vida, tá? Não adianta achar que vai ter herança de pai, porque não tem. Disso eu bem entendo. Então, assim, a gente tem que se esforçar mais que o normal. Você é uma prima e amiga tão amorosa e carinhosa, e eu amo ver o vínculo especial que você tem com seus primos. Nós todos te amamos. Até a lua e de volta. Minha doce sonho. Com amor, Rob Kardashian oficial. Mama Cris, caso você não saiba, a Sonho tem o Instagram dela. E é apenas Sonho. Aí eu achei lacrudo, tá? Agora, o melhor parabéns veio da Chloe, tá? A Chloe reuniu os melhores momentos da Mami e fez um carrossel. Essa foto com a faca. Amo, amo que amo. A True. Com peruca de Mama Cris, bolsinha de Martini, tomando no canudo da bolsa. Ó, a carinha de nojo, ó. Ai, gente. Mama Cris dançando com seu pijaminha de globo de espelhos, né? O tênisinho. E que véia animada, né? Ela fazendo uma grande cantoria pra verdade. Esse aqui, gente, eu também comemorei meu aniversário, né? Nós, kardashianos de escorpião, eu tava igual a Mama Cris. Meu Deus. Eu acho que eu puxei dela, né? O jeito que bebe e perde a consciência, eu acho que é de família. Ela com a Penélope. Do it right. Ready? There. Second. Yep. E a mulher é belíssima. Nossa, a Mama Cris ficou muito bem de prata, né? Esse vídeo aqui eu amo. My birthday is fucking fabulous. Because. Gente, como a mulher tá bonita. I don't even know what this is. Ela ganhou. Eu conheço isso como frasqueira, tá? E aí é uma maletinha com um espelho. E ela cascando de rir. E, gente. Não acho que tinha filtro nem Photoshop aqui, tá? A mulher está belíssima. E aí, quando ela falou assim, Chloe, eu te amo. Gente, ela tem uma mudança rápida de expressão. Ela olha na alma da Chloe e fala, realmente, ela ama a Chloe. I fucking love you. I fucking love you. Eu acho que a Chloe é a filha mais amada. A Kylie é que traz mais dinheiro. Mas a Chloe é a mais amada. Gente, eu tava assim, ó, no meu aniversário. Do jeito que a Mama Cris tá aqui, ó. Mas eu não mostrei dedo do meio, não, tá? Porque eu sou educado. Também teve story com o Corey. A Chloe com a cor do rosto diferente do pescoço, né? Gente, eu sou realmente Kardashian, né? Até isso eu faço. Enfim, vamos à decoração, agora que a gente já recapitulou os aniversários. Tinha um campinho de futebol, porque o tema da festa foi Dreamville e Dream Team. Time dos sonhos e Vila dos Sonhos. A Norte, ela não tem dinheiro pra comprar boneca, não tem dinheiro pra comprar esse entretenimento capitalizado, tá? É por isso que ela tem que ir pro simples. A Chloe mandou fazer o uniforme personalizado. DK8. Dream Kardashian faz 8 anos. Chique. E não foi um aniversário de garotinha, não, tá? Ela é diferente das outras garotas, sim. Foi um tema futebol com cartela azul, preto e branco. Aqui a gente vê os convidados, ó. O Tatum. Pulando a bola ao invés de chutar. Lindo, né? O nosso bebê de 80 anos. A Chloe, belíssima, agradecendo a Mindy Vice pela festa incrível. A Mindy Vice não gostou de fazer esse tema de festa, né? Vez pela cara dela. Ela gosta mais de fazer festa de menina. De menina, ela pula fora. Que não tem como, assim, imaginar muita coisa. A da Sonho foi de menino, que é a mais barata, né? A Chloe já tava dando como tia, mas também não precisa achar que ela vai botar a mão toda no bolso. O Tatum, gente, lindo, 80 anos. Olha o tanto que ele tem de bochecha, que o olho dele fica até fundo. Mas ele tá lindo. A Chloe mostrando o look, belíssima. Infelizmente, era daquela marca com B e que termina com H.
Mas... belíssima, com tatu. Se segure na cadeira, tá? Porque esse aqui é simplesmente o salmo. Ele tá do tamanho do santo. E o santo muito maior que a sonho, né? Gente, a sonho não cresce. Como que pode isso? Aqui, pelo brinco, eu já reconheço que é Storm. Nessa festa ela foi. Se bem, gente, que tem uma menina lá no fundo que também parece a Storm. Mas eu acho que é essa aqui que tá de costas que é a Storm. Do lado da verdade. E essa do lado eu não sei quem é. Será que é a Penélope? Deem seus palpites. O Corey, como era aniversário dele, fizeram uma camiseta especial pra ele também, né? Merecido, aniversariante trambiqueiro do mês. Ai, gente, eu fiz um baita exposed do Corey aqui, tá? Vou deixar aqui pra você assistir. Essa aqui, não acho que é a Penélope. É isso, é o que eu posso contribuir, mas eu também não sei quem é. Aqui temos as primas. Essa com cabelão é a Shai Shai. E lá no fundo, eu acho que é a Stormy Baby. Aí ela fez trança depois. Aqui temos a Sonho comemorando com o Corey. Que esforço são esses? A Chloe belíssima, tá? A mulher investiu no look. A Sonho com o priminho. Gente, ele já tá quase do tamanho dela. É que a Chloe alimenta os filhos, né? Ela é toda regrada, com horário e etc. A verdade também gigantesca. Meu Deus do céu, você vê que ela tá realmente quase do tamanho da Chloe. E olha que a Chloe é alta. E a Chloe fazendo firula aqui, ó, na decoração. A decoração é a coisa mais pobre do mundo. Oh, meu Deus. Nem pra disfarçar a pobreza da pobre da Sonho. Enquanto a Kylie é a pobre menina rica, a Sonho é a pobre menina pobre. Aqui, gente, tinha decoração de boné, de time. Achei tudo. Tinha pet, tinha a maldita da slime. Com esse monte de tranqueira pra colocar na meleca. Isso aqui era cofre em formato de bola de futebol. Amei. Amei porque você vê aqui, como a criança é pobre, todo mundo tem que juntar uma moedinha pra ela. E assim ela conseguir passar o nome Kardashian pra frente. Porque se depender dos outros primos, não tem nome Kardashian. E de comida, não tinha muita coisa. Ai, como a Sonho é pobre, coitada, coitada. Tinha raspadinha de gelo. Comida, água, pra beber água. Tinha esse palitinho de açúcar, que é uma coisa do Irã, que eles usam pra adoçar e também misturar o chá ao mesmo tempo. Já provei, é um negócio maravilhoso. Tinha uma balinha, né? Essas balinhas duras, pobre. Gente, só tenho essa foto da comida. A Chloe gravou com a chefe de cozinha que faz as comidas, mas não apareceu nada. E aqui a pobre da Sonho com as patinhas, a única comida da festa. Ai, que dó, gente. E todo mundo fazendo cosplay de pobre, em solidariedade com a Sonho. Ai, eu falei assim, ah, ela tá com uma joia. Não, era o apito. Chloe, dá uma poupancinha pra Sonho. Não, gente. Eu acho que a Chloe vai pagar a faculdade da Sonho se ela quiser estudar, viu? Eu acho que a Chloe deve fazer um pé de meinha pra Sonho. Vamos falar do bolo? Vamos falar do bolo porque combina com a festa, né, gente? Enquanto que a filha do Neymar tinha o dinheiro e não souberam investir, a Sonho, ela tem a vontade, mas ninguém ajuda muito ela. Tadinha. A chuteira, triste. Ó, pra quem assistiu A Substância, esse bolo aqui tá igual o Monstro Elisa Sul. Pra quem não assistiu, não recomendo também, que não é um filme muito bom, tá? Eu fiquei bem chateado porque no final tava assim, ó. Uma nojeira. E o Monstro Elisa Sul até parece com o Benny Blanco, né? O namorado da Selena Gomez. Ó, pra você ver, ó, como que tudo se encaixa aqui no ecossistema. O 8 lá em cima, gente, tá parecendo uma raquete. Pobre. Olha, pra você ver que não tinha orçamento, recortaram no papelão as bolas de futebol e só tinha dinheiro pra uma bola no meio do bolo. O efeito, eu entendi que é como se a bola tivesse acertado o bolo. Ok. Mas não teve dinheiro pra colocar, assim, um detalhe mais bem acabado, né? Como se estivesse realmente explodindo o bolo. Só cortada na cartolina. A escrita do nome, triste. Triste, triste, triste. Às vezes, a missão da Norte é também ensinar um pouco de humildade para as Kardashians, né?
Porque elas gostam de ostentar. Sempre foi assim. Elas nunca foram pobres, né? Só a Tsui mesmo que foi a primeira pobre da família. E assim, o aniversário, o Happy Birthday escrito aqui. Nossa, nessa massinha que foi aberta, triste. Eu acho que foi a Sonia que fez o bolo de aniversário. Você vê que a grama é massinha de modelar. Tentaram disfarçar aqui um pouco na bola. Olha, tem um gramadinho triste aqui debaixo do 8, que eu dei um zoom. Nossa, gente, que tristeza. Eu tenho certeza que não foi a Mandy Vice, porque assim, a Chloe pediu um pacote mais barato de festa. Todo mundo cantando com ela. Não esquece, gente. Será que é o hino do time de futebol da Sonho? Ou a menina precisa fazer tudo? Ela carrega o nome e ainda assim tem que desfilar, tem que jogar futebol pra ver que futebol dá dinheiro, né? Então ela assim se arrisca, ela já tem mais profissão que todas as Kardashians juntas. Ser rica, esse é o meu desejo. E soprou todas as velas. Gente, o bolo, nossa. A Chloe postou uma foto mais editada aqui, uma coisa que eu não tinha reparado. Nossa, parece que tem sujeira escrito no nome dela. Olha a borda, que tristeza. Meu Deus, Rob. Para de vender MEI, vai arranjar um emprego pra sustentar sua filha. Olha a Stormy Baby. É ela que tá com a trança. Amei. E no final, descobrimos. A cabeluda é a Chai Chai, a de trança sem cor. É a verdade... A Sonia de cabelo solto, né? Que não tinha verba pra fazer o cabelo da... Mas tá hidratado. E é isso que importa, gente. Eu amo, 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 amo. Olha, se tem uma coisa que eu sirvo aqui nesse canal é análise de festa, tá? Muito obrigado pela sua companhia. Muito obrigado também aos Cristais Membros. E te espero no próximo vídeo, neném. Né?